Um mundo de sonhos, magia, arte e, claro, muita gargalhada. E quem não gosta de brincar, dar risadas e transformar a vida numa grande festa? Assim é a rotina dos palhaços, uma profissão de pura felicidade, mas encarada também com muita seriedade. 10 de dezembro, dia do palhaço. Para entender um pouco mais sobre a vida circense, a gente vai conversar com o Gerson Carvalho, que é palhaço há mais de 10 anos. Gerson, fala com a gente como é que o mundo circense invadiu a sua vida? Como é que você passou a entender que era bacana, que era legal tirar gargalhadas das pessoas? Então, tudo começou a partir de um projeto da Escola de Circo Zoim, que foi uma porta que se abriu para mim do circo. Até então, eu só sentava na arquibancada e assistia o palhaço fazer a gente rir. Então, quando abriu essa porta para mim, eu achei legal, porque lá eu aprendi a fazer outras coisas, a pirofagia, o malabarismo, o equilibrismo e a parte teatral, que é essa parte do palhaço. Uhum. Inicialmente eu não era o palhaço, eu era o mestre de cena, que é quem contracena com o palhaço. E aí, de repente, um dia faltou o palhaço no circo e aí eu tinha que fazer, né? E aí acabou eu fazendo o palhaço e um outro colega meu foi o mestre de cena. Graças a Deus foi tudo bom, todo mundo gostou. E assim, começou a partir daí. A pureza do circo espalha a alegria e diversão. E com roupas coloridas e pintura na pele, aos poucos Gerson, que há 10 anos exerce a profissão, vai dando lugar ao palhaço Pierrot. E há 10 anos como palhaço, é agora que o Gerson vai se transformar e vai virar no palhaço Pierrot. E brincando com circo, com toda a sua magia, com todo o seu encantamento, eu digo, respeitável público, que se abram as cortinas, que o palhaço Pierrot está aqui presente e vai brincar pra gente, vai pular e transformar a nossa matéria. Pierrot! Feliz dia do palhaço! Pierrot agora vai fazer a brincadeira! E a tarefa de não deixar o circo se apagar fez esse artista exercer também as funções de consultor de vendas e design gráfico. Mas é no Malabares que Pierrot desperta a alegria das pessoas. E nesse momento, Gerson, ele está se tornando o palhaço Pierrot. Eu quero entender basicamente, Gerson, o que acontece nesse momento com você? O que acontece com o palhaço Pierrot? Ele está surgindo como? Está se transformando, né? A parte da maquiagem, já tô sentindo ele incorporar. Então já vai ter uma palhaçada daqui a pouco, então, aqui. Já vai começar, daqui a pouquinho. Com cambalhotas e piruetas, é aqui, no Picadeiro, que o palhaço Pierrot ganha o seu maior prêmio, que é o contato com o público e, claro, muitas gargalhadas.